senhora aí tá afogada. Ah, meu filho, o que que faz? Do lado, tem que arrochar. Ah, tá, que legal. Olha o gravezinho vibrando. Vixe, nunca prestei atenção, meu pai do céu. Onde é que tu vai? Onde é que tu vai? Ei, tinha que ser mulher. Meia légua de distância. O cara tá longe. Já que é do pai dele. Mulher, deve ser mulher, mulher me mata de vergonha. É, eu falei? Eu falei, essa aí deve ser mulher também, atrás de um ônibus desse tamanho. Não. Aí eu olhei, era uma mulher. Não, tá. Preconceito cabuloso agora. Não, é foda. Olha o cara aqui, então. Só que ele não se clica, não. Baixinho, rapidinho. Ele fica de roda pra cima. Não digo nada. O cara falou o caminhão lá virado. O cara chega e fala, tombou, foi? Não, não, não. Ele tirou, foi tirar o cochilo. É, deitou pra dormir. Deitou pra tirar o cochilo. Já estava. Eu acho tão fera. Eu, quando eu deixo você aqui, né? Aí quando eu fico dando seta pra sair, aí o pessoal pisca o farol pra eu entrar. Acho maior fera. Falar nisso, cadê ali, né, meu filho? É. Ó, aqui, ó. Quando chega aqui, nem copia, quer ver, ó? Olha aí, ó. Tá vendo? Nem copia. Se ninguém, se os abestados percebessem isso, passaram tudo por ali. Tchau. Deus abençoe. Obrigado. Tá com Deus.